A coleção mais recente de vestido jeans com lycra e saia. Jeans tipo moda evangélica, já alongadas, já saíram. Inicie agora seu pedido informando o seu CEP. Minhas vendedoras vão fazer uma simulação de 20 peças. 20 peças, você pode estar comprando 10 saias e 10 vestidos. Observe as blusas especiais. Viscolaicra com renda, muito top essa coleção. Você não encontra na sua cidade. É mercadoria que combina com minhas saias, jeans, com lycra e também as saias sociais. As fotografias eu já te enviei. Informa agora o seu CEP. Eu vou fazer uma simulação de 20 peças. Você compra a coleção de saias sociais e também saia jeans e blusas viscolaicra com renda a partir de 10 peças. Muito top essa coleção. Tem recurso para você estar lucrando acima de 100%. Informa seu CEP. Eu vou fazer uma simulação de 20 peças. Através desta rede social maravilhosa, eu venho a te orientar em que você deve investir e ter uma renda extra. Eu te apresento os vestidos jeans com lycra. Essa coleção você não encontra na sua cidade. Muito top. São diversos modelos que fazem parte desta coleção. Informa seu CEP, eu vou fazer uma simulação de 10 vestidos.